Gustavo, do quarto ano B. Vou ensinar como fazer uma receita fácil, rápida, nutritiva e pode ser preparada no micro-ondas em 3 minutos. A minha receita está um pouco fracionada, mas passarei ela inteira. Vamos passar para os ingredientes. 2 xícaras de farelo de trigo. O farelo de trigo é uma fonte 100% natural de fibra e auxilia no sistema digestivo. Evita o surgimento de inflamações intestinais, reduz os níveis de colesterol e açúcar no sangue. Depois temos 2 xícaras de açúcar mascavo. Por ser um açúcar puro e por não ter passado quimicamente por tratamento, esse açúcar tem um aproveitamento maior das vitaminas e minerais da cana-de-açúcar. Depois, 2 colheres de manteiga, 2 ovos. Ele possui alto valor nutricional, incluindo proteínas. 150 ml de creme de leite. E por último, 1 colher de chá de fermento. Voltamos e agora vamos misturar os ingredientes. Não se esqueçam que temos que misturar os ingredientes bem, porque senão a receita pode ficar errada, poderá estragar seu bolo. Pegue alguma coisa para ajudar a tirar os ingredientes do que você colocar. Depois de colocados, não esqueça de mexer bem. Bem, porque senão pode estragar, que nem eu já disse. Depois que misturou bem, agora é só deixar de lado a massa. Agora, peça aos seus pais uma xícara mais ou menos desse tamanho, se for muito pequena, pode estragar o seu bolo. Essa xícara é muito boa
porque pode ir no micro-ondas. Agora eu vou dar uma limpadinha na área para poder montarmos o bolo. Pronto, limpamos. Agora que eu já limpei a área, você pega a sua xícara e pega um pouco de açúcar. Coloque no fundo. Como fosse uma caminha para o nosso bolo. Depois, pega um pouco de canela para dar sabor. Não muito. Agora, pode escolher dois tipos de fruta que você gosta. Aqui, eu escolhi umas frutas que eu gosto. Manga, maçã, banana, morango, mamão. Isso são que eu gosto. Você pode escolher as suas, a gosto. Agora eu pegarei duas frutas. Vou pegar algumas bananas e alguns morangos. Pronto. Depois que colocou, pegue sua massa. E coloque dentro da xícara. Não coloque muito, porque senão ela transbordará. Coloque até a metade da xícara para não transbordar. Agora daremos um corte para poder assar no micro-ondas 3 minutos o nosso bolo. E quando estiver pronto, nós voltamos. Bom, pessoal, voltamos com os bolos todos prontos. Antes da gente se informar para ver como é que ficaram, se você é uma pessoa que não gosta de frutas e quer comer esse bolo, você pode rechear os bolos com outras coisas. Por exemplo, nozes, ameixa, damasco, cereais e amendoim. E são muito nutritivos também. Agora iremos desenformar os bolos para ver como é que ficou. E tome cuidado, peça aos seus pais ajuda, bata em cima e cuidado, está muito quente. Bom, vocês podem ver que eles ficam mais ou menos assim, em forma de um mini bolinho com as frutas que vocês escolheram por cima. Se você quiser, pode pegar só um tipo de fruta para colocar. Por exemplo, uma só maçã ou uma só banana. Por exemplo, esse aqui acabamos de tirar, então está um pouco difícil. Lembrando, pessoal, que eles ficam mole pelas laterais e podem sair mais fácil. Mas no caso desse, grudou. Então está um pouco mais difícil. Pronto, saiu.
Iremos cortar um desses bolinhos para ver como ficou. Não tá feio. Não tá ok. Podem ver que ele é bem cremoso e sai fácil. Ó. Por dentro é assim, dependendo da fruta que você escolher. E agora vamos colocar em forminhas, bolinhos. E agora, para a degustação, para mostrar que toda criança gosta, vou dar um para meu irmão comer. E um para mim. Comprovado, é uma delícia. Agora colocaremos em forminhas os bolinhos. Pronto, e aqui são os nossos bolinhos feitos coloridos. E se você quiser, pode colocar um pouco de açúcar por cima para ficar mais açucarado e também para dar um enfeitezinho. Bom, eu já terminei agora. Então já é comprovado, é uma delícia. Agora é só você confirmar.